terceiro nem aqui, terceiro de virtude, cheiro de unção, terceiro de milagre é pra você, irmão. Nessa noite aqui, pode glorificar, e ele está aqui, veio pra curar, veio pra libertar, veio pra salvar, veio pra retornar. E sabe uma coisa, olha, seu milagre hoje é certo, Jesus está aqui pra te curar. Jesus está curando aqui, Jesus está curando aqui, Jesus está curando aqui, toque nele e tudo vai sair. Faça como aquela mulher, ela sofria 12 anos, mas ela só foi nele e faz nada. É cheio de virtude, cheio de mão, é cheio de milagre pra você, irmão. Nessa noite aqui, pode glorificar. E ele está aqui, veio pra curar, veio pra libertar, veio pra salvar, veio pra restaurar. Seu milagre hoje é certo, Jesus está aqui, Jesus está aqui, Jesus está aqui, Jesus está aqui, Jesus está aqui.